Combien m'en offrez-vous? 70 livres? Vendu! Conseguiste. Posso fazer as máscaras mortuárias e ficar a salvo. Que mundo é esse no qual vivemos? Thank you.
Não vai alugar algum. Não vais a lugar algum. Torna isso fácil para ti. Me diz quem está te protegendo. Maldito
Creio que isso não é nada suspeito, é? Conversa contigo! Vem aqui, infeliz!
Reduzirei todo. Onde você foi? Próximo te matará, desgraçado. Ei, ei, parado aí, ou encerrarei tuas malditas pernas fora. Aonde ele veio por aqui? Saí cheio de sangue. Naidu, morre! Não vai me levar! Terei uma conversa contigo. Fica paradinho.
Que diabos? Lento pra cacete! E nunca ouvi sair daquele quarto, muito menos descer as escadas. Dedicado ao trabalho. Obcecado, meu filho melhor. Eu acho que ele nem sabe que estamos aqui. Thank you.
Senhor Germain? O ferreiro? Graças a Deus. Eles me mantêm preso há meses. Por favor, tire-me daqui. Primeiro, eu preciso saber sobre isso. Nós não temos tempo. Vou contar tudo o que eu sei depois de sairmos. Mas precisamos ir antes dos guardas voltarem. Muito bem, vamos. Não! Eles estão vigiando a entrada da frente. Precisamos descer as escadas e atravessar. Segue-me, então. E fique em silêncio. Continua. Sim. Espera. Continua. Mescla. Espera um pouco. Por aqui. Como dissemos.
Espere! Por aqui. É claro. Espera aqui. Te despedir.
Não podes nos impedir! Vamos! Muito bem. Espera. Morre! Meu merda! Por aqui. É claro. Espera aqui. Algo não está certo. Que raios foi isso? Segue-me. Muito bem. Fica aqui.
és uma piada. Segue-me. Sim. Espera. Continua. Como disseres. Espera aqui. Bernier, alguém pagará por isso. Que diabos? Errou. Merda. Isso é ruim. Ah, diabos. Landry. Por aqui. É claro. Fica atento aos telhados. Eles costumam colocar sentinelas lá também. Qual é a tua importância como prisioneiro? Socorro!
favor! Germain! Mudança de planos. Dá mais um pouco. Não precisa fazer nenhuma bobagem. Agora deixa o ferreiro ir. Para trás. Deus do céu. O que foi que eu fiz? Apenas o que precisaste. Venha. Temos que ir. Sim, claro. On dirait qu'il se passe quelque chose. Bien vu, citoyen. Obrigado, amigo. Tu me fizeste um grande serviço hoje. Talvez tu possas retribuir o favor. Sim, é claro. Eu criei o primeiro há alguns anos, em um contrato privado, para um homem chamado Lafreniere. Parecia um trabalho incomum, mas confesso que a curiosidade me ganhou. Recentemente, comecei a investigar esse tal Lafreniere e o que eu descobri... Não acreditarias. Ele é um templário. Foi o que descobriste? Sim. Eu creio que sim. Mas não sabia como encarar. De qualquer modo, fui descuidado e Lafreniere descobriu os meus esquemas. Manteve-me em prisão domiciliar desde então. Eu faço o que ele manda. Armas, principalmente. Onde posso encontrá-lo? Bom, Lafreniere é um homem difícil de encontrar. Pouco tempo atrás... Eu o ouvi falando sobre proteger as entregas em Alloblé. Parecia algo sombrio, o que quer que fosse. Se eu puder perguntar, por que todo esse interesse nele? Ele matou alguém muito querido para mim. Eu quero saber por quê. Entendo. Minhas condolências. Virão à tua procura novamente. Tu precisas sumir. Sim, farei isso. Estão enlouquecendo. Ouço para contar sim. Isso. Ainda está quente. Por que estão acanhados? Eu só pretendo te surrar. Tout de même particulièrement hideux.